Então, gente, nós estamos aqui no centro de Porto Velho, né? Mais uma vez, né? Estão vendo aí, vocês estão vendo a cachorrada que está aqui no centro de Porto Velho. Para onde você vai é cachorro. Do lado de cá, cachorro. Do lado de lá, cachorro. Então, quer dizer, alguém tem que tomar uma providência. Vim aqui recolher esses cachorros aqui. Essa é a situação aqui no centro de Porto Velho, hein? Cachorro para todo lado, olha aí, ó. Pode falando. Aí eu te aviso. Olha, filma bem na hora aí, ó, a dificuldade de mototáxi. Os cachorros aí na rua, ó. Meio da rua, né? Muito cachorro, é muito cachorro. É muito cachorro. Mostra aqui, Wilder. Comandante, é muito cachorro na cidade, né? É muito cachorro. É, eu sou da categoria mototáxi, em 2015 eu fiquei afastado por 30 dias, colidi com um cachorro, deslocou meu ombro, fui pro hospital pra cirurgia. E é assim, a rua tá, Deus dará, os cachorros. E tá a prova tá aí, olha no centro de Porto ali, Velho. Cinco cachorros, seis só cachorros. Só no monte, pra ali tem mais uns montes ali, né? É verdade. É muito e cachorro. Nós pedimos aí socorro para as autoridades aí, pros órgãos cabíveis aí, que recolha esses cachorros aí, porque eu acho que não tem mais esse serviço da prefeitura. Verdade, tá ok, obrigado. Dá uma força pra nós aí, mano. Obrigado, companheiro.